Em Washington, são 7 horas e 3 minutos. Bem-vindos ao módulo 3, o engajamento nacional para combater o extremismo extremo. Sobre essas questões, os desafios, as oportunidades para o policiamento para combater o extremismo. Falamos sobre o IPOX, que é uma estratégia para promover uma parceria colaborativa entre os atores de segurança e a comunidade para garantir a segurança. E essa abordagem, quando funciona, encoraja a confiança entre os atores de segurança e a população, que foi marginalizada e difícil de alcançar. Isso é crucial. E vamos falar mais sobre isso nos nossos grupos. E vamos saber que as comunidades e os agentes de segurança vão ter que ter uma ideia clara da natureza e das causas desses problemas. E para combater a violência, a ideia é que uma colaboração baseada em confiança entre os atores será o resultado de redução de tensões no conflito e também uma capacidade melhorada em intervir mais cedo e assim combater a violência melhor. Como verificamos nas últimas 2 semanas, não é um conceito novo. De fato, o policiamento é geralmente visto como aspecto crucial na segurança. Contudo, a sua adoção tem sido vagaroso, a sua implementação foi a problemática e muitas razões, por isso ser o fato, o mais básico é porque o policiamento de proximidade é difícil, requer uma transformação significativa, mudanças fundamentais na cultura policial, a inclusão de comunidades marginalizadas, e isso, por sua vez, requer o desejo político, requer a uma comunicação contínua entre todos os intervenientes. Isso não é fácil, especialmente nas áreas de conflito em que os intervenientes de segurança têm poucos recursos, faltam vínculos com a comunidade. Então, essas abordagens para prever o terrorismo violento, para combater a violência requer o envolvimento das comunidades no processo de solução de problemas. Nós ouvimos dizer que isso requer um investimento de longo prazo e esforços de longo prazo. Ouvimos a palestrantes, a Jackie, por exemplo, semana passada, dizerem que esses esforços geram resultados humanos em que, quando a extensão for eficiente, e que preciso refletir a diversidade étnica e racial das comunidades, e, acima de tudo, o desenvolvimento de políticas claras, precisamos separar engajamento de inteligência. Isso é crucial para criar a confiança, o engajamento dos intervenientes no combate ao extremismo. Não é, então, somente uma questão de cultivar os informantes. A coleta de informação deveria ser um biproduto do envolvimento da polícia de proximidade.
Ouvimos também falar muito das boas práticas. E ouvimos o caso da Tunísia e a reforma da polícia e dos serviços de segurança lá, e que foi necessário, ouvimos, transformar a relação entre o Estado e os seus cidadãos. Os resultados chaves, a Tunísia, incluíram os padrões modernos de recursos de treinamento que foram desenvolvidos, os modelos pilotos nas comunidades, a democratização criou novas oportunidades para fortalecer esses vínculos nacionais e locais. Após as eleições em 2002, na Tunísia, o governo nacional tem visto como empoderar as autoridades municipais para desenvolver e implementar projetos anti-extremistas relacionados à implementação do Plano Nacional. Tais esforços são trabalhos em progresso e o seu progresso depende das reformas nacionais. Isso nos leva à sessão de hoje, o engajamento nacional e local no combate ao extremismo violento. O engajamento nacional e local é aspecto-chave do combate ao extremismo violento. O que é importante é essa implementação. O sucesso depende do apoio por parte de vários agentes governamentais, serviços de policiais, administração municipais são importantes, a participação deles. E, em geral, muitos desses são mais sensíveis do ponto de vista étnico e social e são melhor posicionados para serem eficazes e facilitar a interação e entre os agentes de linha de frente e a comunidade. Em muitos casos, no entanto, as autoridades locais e a sociedade civil, as organizações de sociedade civil, prestam um papel, às vezes, superficial no início para prevenir e combater o extremismo, e isso muitas vezes impede os objetivos do governo expandir as abordagens orientadas à comunidade. Essas abordagens de cima para baixo muitas vezes não funcionam tão bem no início. A colaboração entre os oficiais de linha de frente afetam a eficiência e a eficácia da segurança ou das diversas agências de segurança para nos ajudar a ver como se fortalece a colaboração local na abordagem de extremismo violento. Vamos passar a palavra a dois especialistas. Temos o Dr. Nathaniel Allen, um colega e um bom amigo. Ele é professor adjunto de estudos de segurança aqui no Africa Center, responsável por programas acadêmicos em cibersegurança, apoia operações e também responsável pela integração de tais considerações na pesquisa do nosso centro. Também temos aqui Munira Hamassi, ativista à base de comunidade e diretora para CVE e engajamento de comunidade em Mombasa, onde ela organiza participação da comunidade orientados à prevenção
e o combate ao extremismo violento. Vamos começar com o Nate. Nate, com base na literatura empírica, o que, quais são os ingredientes? Quais são os motivos, digamos, que o senhor encontrou porque a colaboração nacional entre a nação e os elementos municipais são importantes? E quais são os obstáculos que o senhor viu frente à prevenção de combater o extremismo? Muito obrigado, Anwar, por essa apresentação excelente. Bom dia de Washington, DC, e boa tarde a todos que estão aqui conosco do continente. Para responder a sua pergunta, Anwar, a maioria das abordagens assim são dominados porque eu diria uma abordagem estado-cêntrico, de cima para baixo. A ideia é que os grupos extremistas aproveitam dos espaços não governados e da fraqueza do Estado, e para abordar o extremismo, o Estado deveria reafirmar a sua autoridade. Em muitos países de África, a polícia e as forças nacionais, à medida que os terroristas têm se estabelecido, eles é que assumem a responsabilidade. Imaginalizam as comunidades e veem que eles são os atores nacionais e também abordam os agentes internacionais. O problema com essa abordagem de estado-cêntrico é que simplifica o trabalho, não reflete uma abordagem contemporânea. Porque o extremismo é um problema individual, a nível de Estado e a nível de comunidade. É um problema muito mais geral, um problema em que os extremistas aproveitam-se de problemas do contrato social, de comunidades marginalizadas na promoção da violência. É por isso que passamos o problema de nível regional a uma abordagem mais centrada em segurança. Nas leituras, o Ken Merkhaus deixa bem claro que algumas das falhas dessa abordagem de, por exemplo, em Somália, os bilhões de financiamento de segurança não preveniram o problema lá. E continua a corrupção. São problemas não só a nível de governo, mas a distribuição dessa ajuda que viria de fora. O extremismo é tanto problema regional como nacional. E os centros de extremismo em África, na Nigéria, por exemplo, e no norte de Mali, e na parte oeste de Mali, são regiões marginalizadas, muitas vezes com histórias de resistência violenta que datam da época colonial. E lidando com o extremismo de uma maneira eficaz requer não só o Estado forte, inteligência, mas também requer esforços por parte da comunidade para abordar as causas do extremismo. Isso difere de comunidade a comunidade. Como Deng deixa claro em um dos seus escritos em Tanzânia, em uma região como Woro Woro, o risco tem a ver com conflitos de minérios e de terras em Zanzibar, tem muito a ver com desemprego dos jovens. Os agentes nacionais e locais precisam envolver-se, precisam interagir para combater o problema. Isso é crucial. A colaboração também é muito difícil. Eu acho que são desafios centrais que precisamos estudar hoje, examinar hoje. Tem muito a ver com, depende muito do conhecimento dessas áreas locais que são desdobradas em regiões com as quais eles não estão familiarizados. E
também fundamental é a confiança. Muitas vezes são suspeitos os locais, são suspeitos dos agentes nacionais e vice-versa, com justificação, porque muitas vezes as regiões são política e socialmente marginais. Você está certo. E até mesmo quando nós sabemos que as autoridades locais, elas têm uma vantagem relativa em lidar com o extremismo violento. Eles entendem melhor esses grupos, os indivíduos, e eles têm uma praticalidade maior em geral, bem como eles também querem evitar riscos comparado com as autoridades locais. Mas muitas vezes os atores locais são negligenciados pelos atores nacionais. Muitas vezes eles se sentem um pouco deixados de fora nessas questões de segurança nacional. E quanto mais nós ouvimos que nas autoridades locais, eles gostam, é claro, dos recursos e dos programas dados pelo governo central. Então, uma consulta ou cooperação melhor entre os governos nacionais e as autoridades locais, infelizmente, são a exceção agora. Então, isso me leva a uma segunda pergunta, baseados no conhecimento de vocês. Será que vocês podem nos explicar os modelos diferentes da divisão de trabalhos nacionais e locais entre o pessoal de segurança e como é que isso se relaciona às comunidades? Olha, absolutamente, eu caracterizaria a existência de políticas amplas, mas tem três modelos conhecidos que têm. Primeiro, essa questão do estadocêntrico, essa abordagem estadocêntrica de cima para baixo. E o problema é que o governo nacional tem autoridade excessiva, o que aumenta a falta de confiança e faz com que o extremismo seja pior por marginalizar as autoridades e atores locais. Por exemplo, a abordagem que eu penso, a abordagem de Nigéria em lidar com o Boko Haram, no início, 2012, 2013, quando uma emergência nacional foi declarada, os militares foram deslocados para o nordeste do país, mas para um local que não conheciam, e isso exacerbou o problema. Um dos piores abusos de direitos humanos foi com volta de 10 mil habitantes da comunidade de Hiwa, e eles foram presos. E eu suspeito que essa decisão foi para detê-los, foi por conta dessa falta de conhecimento das comunidades locais, falta de conhecimento mesmo. Então, eles não sabiam em quem confiar, e é uma das causas subjacentes ao problema. Mas também é possível que termos uma abordagem que tenha muita autoridade, onde o Estado fique longe da situação. Mas, lembrando novamente, o Estado Nacional tem autoridades e recursos que os locais não têm, e muitas vezes são componentes críticos para evitar o problema. Então, é possível que haja um excesso também das autoridades locais. E, por exemplo, às vezes tem grupos paramilitares que são uma ameaça à segurança nacional, o que pode aumentar a violência. Eu acho que um bom exemplo disso é o que aconteceu no, na área central de Mali em 2016, começando, vocês devem se lembrar, que as autoridades de Mali, eles queriam, deram autorização para esses grupos de milícia para se protegerem na época. Parecia uma coisa bastante direta,
contra uma causa comum, contra um inimigo comum. Eles tinham uma insurgência no norte também. O problema é que esses grupos de milícia, eles se ficaram baseados nesses locais e eles começaram a ameaçar a autoridade do Estado e usar a sua autoridade em conflitos diretamente em extremismo e os massacres que aconteceram com populações como Crocan ingressaram. E isso faz com que haja uma erosão maior da confiança da comunidade. Então, a terceira abordagem, eu acho que é o mais eficaz, uma situação como, por exemplo, que as forças do Estado cooperam com o local, principalmente quando tem uma penetração maior com as comunidades locais, mas não visam a criação de grupos paramilitares, eles talvez deem uma certa ajuda, mas não darão as armas pesadas. E uma das leituras que eu fiz é que o foco é a formação de uma força-tarefa conjunta civil na Nigéria para lidar com essas questões, tanto da violência do Estado, como também da violência dos insurgentes. E a razão que isso é particularmente interessante, porque tem muitas das características de situações parecidas, as pessoas nas comunidades, existe uma coordenação formal com as forças estatais, eles estão armados com armas leves e obrigado, Neide. Você explicou muito bem esses três modelos. Portanto, essa abordagem de deixar a situação local de lado, ou mais uma situação que haja uma coordenação, que haja um acordo entre as forças de segurança, é melhor. Mas você falou, o que acontece quando os atores de nível nacional não trabalham muito bem entre eles? E é claro que isso vai atrapalhar os esforços. Eu diria que há pelo menos duas razões pelas quais isso não se trabalha muito bem no nível local. A primeira questão é quando você tem, por exemplo, uma divisão de trabalho não muito clara e de responsabilidades entre os atores do nível nacional. Eu acredito que em muitos países africanos, na Nigéria, um deles, por conta da polícia, tende a ser controlada no nível nacional. Na Nigéria, a academia de polícia, ela foi modelada de forma que eles têm uma base de acordo com o federal. Tem algumas vantagens, mas desvantagens é que se tornam muito politizadas, os recursos são muito centralizados. Então, ele sofre na sua incapacidade de fomentar a confiança e a colaboração local. E a polícia está sempre respondendo a crises, porque eles são nacionalizados e a sua autoridade, muitas vezes, ela é solapada por esses grupos diferentes, como, por exemplo, do Congresso Popular, da CGIF, mas também há vezes onde a violência dos extremistas levam ao militar, que já estão deslocados em várias áreas por conta disso. Mas tem outra questão ainda pior, quando as forças de segurança nacional são politizadas, porque eles vão agir de acordo com a sua filiação política.
E, na verdade, eu tenho muito interesse nisso, porque é o assunto de um trabalho que eu fiz. Então, as forças de segurança na Nigéria, bem como de outros lugares, eles têm uma história muito longa de politização. Muitos querem a volta à questão como era na época real, porque a polícia ela começou em 1861, quando usou a força de conscritos do norte para lutar contra o sul, quando nessa época era um grupo Yoruba diferente do grupo do norte. Uma coisa que se pode dizer, 150 anos depois, para a Nigéria, é que essa resistência à modernização, essas instituições, tanto policiais como militares, no nível nacional, eles têm sistemas que criam um certo equilíbrio. O problema é, por exemplo, quando você começa a lutar contra o Boko Haram, essas forças nacionais que são deslocadas para o nível local não conseguem compreender as questões locais. O que aconteceu, por exemplo, em Uganda também mostra essa divisão política da população local. Porque, por exemplo, se eles têm uma questão étnica, que é importante que eles estejam representação local e também nacional. E o problema de representação nas forças de segurança nacional é muito pior em outros países africanos, onde nas forças de segurança são mais deliberadas, onde eles são criados principalmente nessa capacidade ou de grupos étnicos que dominam. E o resultado é sempre uma violência horrível. A gente vê exemplos disso, como, por exemplo, a milícia no Sudão, o que aconteceu em Serra Leoa também faz parte desse problema. Então, vamos agora finalizar alguma coisa positiva. Quais são as lições que o senhor aprendeu dessa questão dos desafios específicos? Olha, eu acho que são lições, três lições principais que aprendemos nas últimas décadas. Houve muito aprendizado e teve exemplos positivos que podemos lembrar durante o processo desse programa. As três lições principais: um, essa questão de a confiança é o mais importante, estabelecer quais são os atores que as comunidades confiam das forças nacionais e possam trabalhar. Número dois é olhar para os atores nacionais como parceiros e não subordinados. Entender que, de uma forma geral, essa questão dessa sensação de que você pertence é a única forma de nós derrubarmos esses grupos extremistas, porque eles têm uma presença local, conhecimento local, e essa questão do conhecimento local. Então, as abordagens de mais sucesso são que não deixar que os atores locais deixarem completamente independentes para lutar, nem utilizar os recursos nacionais somente. Normalmente, o que se tem é uma coordenação formal, um mecanismo com divisões de trabalho bastante claras, responsabilidades, de forma que possa funcionar. E os governos nacionais são muitas vezes responsáveis por diretrizes, sugerir também boas práticas para prevenir o extremismo violento, dar os recursos e assistência técnica ao pessoal local e também a conduzir treinamentos antiterrorismo. Os governos locais adaptam essas estratégias locais de acordo com as melhores práticas e
e lideram a implementação de várias abordagens no nível local para aumentar a confiança das forças nacionais entre a população local. Então, lidar também sobre essas questões principais de extremismo na comunidade local, impedindo que se que são também impedir, por exemplo, nesse caso, Quênia é um bom exemplo, porque eles têm um programa, é um bom exemplo da estratégia no nível nacional contra o extremismo, e onde se leva em conta o nível local. Duas outras lições que são importantes serem enfatizadas. Uma é que, embora as forças nacionais possam fornecer armas no nível nacional, até certo ponto, a experiência nos mostra que é necessário que precisa ir muito além disso, porque existe uma necessidade muito grande de não se criar forças paramilitares locais e poderosas por conta das divisões étnicas que acontecem nas forças de segurança locais. Eu acho que falaremos mais disso na nossa sessão final. As forças locais precisam de ficar nas suas comunidades, elas precisam ser mobilizadas, especialmente quando aparecem indícios de extremismo. Eu acho que são essas lições. Eu acho que há muitas perguntas, muito progresso, apesar desse infeliz aumento no extremismo e violência. Obrigado. Obrigado, Nate. Você nos deu exemplos excelentes dessa questão dessas decisões. Você mencionou, por exemplo, Quênia. Quênia é um bom exemplo das razões pelas quais uma cooperação local e nacional entre os atores de segurança é tão importante. Quando nós olhamos essas comissões de inteligência e de segurança, eles parecem ter tido um relacionamento melhor entre as municipalidades e o governo central. Mas a segurança, essas comissões de inteligência e segurança, eles têm, quando se olha seus membros, eles têm os membros principais, são policiais de investigação, policiais de segurança, que serviram forças da defesa de Quênia. Além disso, eles terem participado de governos municipais, de governos locais. Eles têm suas ONGs também. E são exemplos que podemos falar nessa reinvigoração dessa situação, porque aqui é um espaço para diálogo, de compartilhar experiências, mas o importante é que o governo nacional e o governo das municipalidades, o seu relacionamento, bem como com as polícias estaduais, as polícias locais, isso faz com que eles sejam mais proativos nas suas respostas da comunidade. E é por isso que nós temos agora o prazer de aqui conosco, o Dr. Neitali. Então, nessa questão de fortalecer a cooperação local para lutar contra o extremismo violento, envolve uma série de situações, como foi falado aqui. Então, para lutar contra o extremismo, é uma preocupação maior do governo local. Então, mas a luta diária contra o extremismo acontece
em situações locais, nas cidades, nas aldeias, e nós temos vários desafios. Você pode dar algum exemplo dos obstáculos que temos? Quais são os obstáculos, baseados na sua experiência e em termos dessa ligação entre as autoridades locais e nacionais para prevenir esse extremismo violento? Muito obrigado, Anwar, por me ter aqui. É um grande prazer falar sobre nossa prática. Para responder a sua pergunta sobre alguns dos desafios que temos como praticantes locais, o fato que o terrorismo é tentativamente visto como um componente crucial de segurança, mas a pergunta é como nós damos uma dimensão humana a esse problema. E combater é uma resposta crucial envolvendo o governo e o componente militar. Nós temos confrontado o problema nos últimos 5 anos através da coordenação por meios multissetoriais. Temos também um programa que envolve membros de vários setores, as comunidades, as escolas, o setor de segurança também. Outro aspecto de coordenação que estamos a seguir atualmente há também a questão de confiança. Terrorismo atualmente no país, quando se senta na mesa, em volta da mesa, com os comandantes do governo local, há sempre esse aspecto de terrorismo que eles veem do ponto de vista de segurança nacional. E nunca, ou muitas vezes, eles não têm acesso à informação crucial a nível de condado em Somália. E Al-Shabaab não tem toda a informação, o aspecto de acesso à informação para nós, como governo local, tem sido uma questão importante. Há o componente de recursos também para a implementação de muitos desses programas. Muito obrigada, Munira. E você está certa. Os governos deveriam incluir autoridades locais no desenvolvimento de estratégias para combater o terrorismo. E a autoridade e os recursos necessários sobre o componente desse componente, o acesso apropriado a essa necessidade de fortalecer as estratégias, os mecanismos atuais entre os governos local e nacional para termos comunicação mais eficaz, organização mais eficaz, acesso a recursos, a informação. Munira, existem outros casos em África onde tem se incorporado intervenientes locais de polícia para combater o extremismo, dos quais a senhora tem aprendido, e quais são? Munira está tirou mute? Sim. Como o governo local, nós temos precedência e um dos condados no país, nós temos muita comunicação de par a par, e vimos que há outros países também com os quais colaboramos e
tiramos exemplos e temos intercâmbios entre cidades. E como uma cidade na Noruega, eles têm o aspecto de polícia de comunidade, polícia de proximidade, onde eles envolvem os jovens. A parte da polícia lidar com o problema, temos os membros da comunidade que são responsáveis por mentoria, além da cidade de Kristiansand, na Noruega. Aprendemos muito das nossas cidades irmãs na Tanzânia, no desenvolvimento de outras iniciativas que falam sobre a polícia de proximidade a nível da comunidade. Estudamos como identificar estrangeiros em sua comunidade e como divulgar essa informação e reportar essa informação e como envolvemos o povo nesse esforço a nível de condado e a sociedade civis. Aprendemos, portanto, de muitos países. O mais recente foi Abuja, na Nigéria, onde estão atualmente desenvolvendo o seu Plano Nacional de Ação. E um dos nossos das lições aprendidas foi qual o papel de governos de condado em termos da interrelação entre os defectores ou combatentes que queiram voltar à sociedade. Nós aprendemos como aceitamos de volta esses elementos no esforço de desengajamento destes e serviços sociais é um dos principais agentes do governo. Muito obrigado, Munir. São exemplos excelentes que a senhora menciona. Novamente, isso demonstra as vantagens comparadas que os interessados subnacionais desempenham quando implementam toda uma gama de esforços severos de prevenção, a intervenção, como a senhora menciona, e inclusive integração. Quênia oferece um exemplo muito importante de como isso funciona, de como as autoridades subnacionais possam catalisar e melhorar essa colaboração local em volta de extremismo violento, mencionou Mombasa e outros governos a nível de condado que colaboram com as organizações da sociedade civil e a desenvolveram planos subnacionais para combaterem o terrorismo violento. Obviamente, esse plano de 2015 foi criticado por não absorver as preocupações das comunidades. É preciso refletir os conselhos locais. É esse o objetivo. Nós temos nos engajado, nos envolvido no plano de ação de Mombasa, do governo de condado. Munira, esse plano de ação melhorou ou a colaboração local e nacional já foi implementado para informar as políticas nacionais e locais? Sim, de fato. Foi com um dos primeiros condados a desenvolver esses planos de ação, porque esse foi um que foi criticado muito, é verdade, mas é importante entender que essa estratégia foi informada pelos membros da comunidade em si, não foi
o que o contra-terrorismo nacional queria, mas sim o povo da comunidade. Quando estiver ligando esses esforços, é preciso estar em sinergia com os desejos da comunidade. Para nós, como condado, nós temos o nosso plano, temos planos que estamos a desenvolver ao longo das próximas 2 semanas, e temos estudado o que tem funcionado, o que não tem funcionado ao longo dos últimos 3 anos. Temos um novo esforço de recrutamento, e como é uma curva de aprendizagem para todos, estamos a ver como melhorar a colaboração nacional e local. E, na verdade, tem melhorado. Nós estamos envolvidos todas essas organizações e queremos que sejam em uma só plataforma e coordenando tudo, todos esses esforços. Estamos, de fato, a registrar que o recrutamento tem diminuído desde do início dessa curva, e estamos a registrar novos ou mais números inferiores de jovens a se aderirem a esses grupos terroristas.